Lembra daquele caso? O homem de 19 anos, suspeito de matar uma mulher. Esse aí, ó. Olha o dedinho dele na foto, ó. Ele, suspeito de matar uma mulher em Vianópolis. Depois, para se livrar do corpo, ele coloca o corpo dela enrolado ali num pano, carrega numa moto e vai para o município vizinho, São Miguel do Passa Quatro. Lá, ele joga o corpo dela. A polícia descobriu e foi atrás. E agora a gente vai saber mais informações, porque eu converso pela internet com o delegado Bruno Barros Ferreira. Boa noite, delegado. Atualiza pra gente esse caso. Bom, a Polícia Civil já havia representado pela prisão temporária do Guilherme em razão daquilo que foi levantado no curso das investigações. E no dia de ontem, ele se apresentou à delegacia de Senador Canedo, se diz arrependido. Nós realizamos o interrogatório dele e foi, enfim, dado cumprimento ao mandado de prisão temporária outrora expedido. Agora a Polícia Civil vai representar pela prisão preventiva em razão da gravidade dos fatos e o Guilherme permanece preso. O caso foi integralmente esclarecido pela Polícia Civil, inclusive em relação a esse coautor que participou da ação. Delegado, nesse depoimento inicial, o que é que ele disse? Qual foi a motivação, se é que há motivação, para cometer um crime covarde como esse? Bom, em linhas gerais, o Guilherme argumenta que a Sara, a vítima, estaria tramando, de alguma forma, contra a vida dele. Eles tiveram uma discussão e, segundo ele, resolveu praticar o ato e desferir as facadas, assim como ele efetivamente fez. Mas foi no bojo dessa discussão que eles tiveram, acreditando que ela estaria armando contra ele. Esse é o argumento apresentado. Agora ele vai ser transferido para Vianópolis. O inquérito está praticamente concluso. Ele deve ser indiciado pelo quê e qual que é a previsão de pena? Bom, muito provavelmente ele vai responder pelo homicídio qualificado, a princípio pelo motivo torpe, pelo meio cruel, mas também pela fraude processual, considerando que eles limparam a cena do crime e a ocultação de cadáver. Tanto ele quanto o partícipe, quem ajudou ele também, deve ser indiciado da mesma forma, só como participante dos crimes? O coautor, na realidade, inclusive essa informação foi confirmada pelo próprio Guilherme, ele não auxiliou no homicídio, ele não participou do ato, né, que resultou na morte da Sara. No entanto, ele participou tanto na fraude processual, porque ele ajudou a limpar a residência, quanto na ocultação do cadáver. Por esses crimes, ele será indiciado. Esse rapaz, é a primeira vez que ele comete um crime ou ele já era do movimento criminoso ali na região? Ele não tem antecedentes criminais. Pois é, a partir de agora vai ter, né? E vai ter que responder na justiça. Muito obrigado, delegado. Parabéns pela investigação, pela celeridade e que agora justiça seja feita. Um bom fim de semana para o senhor. Muito obrigado. Boa noite.